Rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui para começar uma nova série aqui no canal chamado Como Caso. Minecraft Fiction! Bom, galera, já me pediram muito, e acho que por causa também já pediram pra caramba. Sim. Pra fazer Minecraft Factions, né? E a gente resolveu fazer junto essa série aqui, galera. Sim. Vai sair no canal do caso também um episódio totalmente diferente. É verdade, totalmente. Vai ser um episódio totalmente diferente, na mesma Faction, mas completamente diferente. Mas a Faction é minha, tá? Mano, fui eu que a criei, mano. É, só pra... Aliás, é dos dois, mano. É dos dois. Bom, galerinha, o IP vai estar aí na descrição pra vocês jogarem. A gente vai estar jogando aqui direto aí o caso, minerando, fazendo negócio. Vai que vocês encontram a gente, tentam explodir nossa base, matar a gente, nos roubarem. Então, entrem que vai ser o primeiro link aí junto com o servidor, com o site. Todas essas coisas aí pra vocês baixarem, não, pra vocês entrarem olha aqui, aí. Olha aqui o nosso amigo. Oi, tudo bem contigo? Ele é o dono do servidor. É? Sabias? Uhum. Ele é Zeus aqui? Ele é o Zeus. Uhum. Oi, Zeus. Olá, tudo bem contigo, senhor? Tudo bem contigo, Zeus. E eu acho que no momento que sair esse vídeo aí, o caso, vamos estar, tipo, fazendo as coisinhas aqui. Então entre aí pra fazerem as coisas com a gente, beleza? E é nóis. Sim. Bom, caso, pra onde você começou a mostrar? Foi por aqui? Mano, ok, vamos começar aqui pelos crates. Eu acho que foi aqui atrás. Isso aqui. Foi pelo... Oi, Zeus. Tchau, okay. Zeus. Tchau, Deus. Eu não entendi muito bem esses baús, cara. O que acontece nesses baúzinhos aqui? Estes baús é assim, tipo, nós temos que ganhar chaves para poder abri-los, tá? Entendi. Temos a Mystery Crate, Rank Crate, Titan Crate, Medium Crate, Small Crate e Vault Crate. A que eu conheço e que é mais fácil de conseguir é a Vault Crate. Porquê? Porque é só fazer uma votação através do site do servidor. Uma votação para melhorar no ranking o servidor, no ranking mundial, etc. E vocês vão acabar por sempre que entrarem no server ou simplesmente quando entrarem vocês vão ganhar uma ou duas chaves para vocês clicarem com a chave aqui com o botão direito na crate e ela vai dar-vos, sei lá, tokens para vocês poderem encantar as vossas armas que só se consegue encantar através de tokens. Vocês ganharem, sei lá, talvez armas, vocês ganharem, não sei se tem aqui, mas talvez ganharem dinheiro, itens para vocês comprarem outras coisas assim. E qualquer uma dessas caixas é assim, só que tipo, por exemplo, estas aqui, esta de Titan Crate, Rank Crate, difícil, e Mystery, né? Crate, são difíceis de conseguir e são as que dão os melhores itens. Ai, meu Deus. Então... Essa é tipo armadura P4, espada. Sim. Mystery Crate dá P4. Nossa senhora. Tá, passando aqui temos um barzinho, assim, mais ou menos. Cara. É, sim, eu também não percebi bem em que consiste isso, mas é um bar supostamente para jogar, talvez, blackjack, poker e essas coisas assim. E aqui é o quê? Deixa eu ver... é o bar também, eu acho, né? É, isso é uma área restrita, isso é tudo do bar. Entendi, tá. Aqui é o Warzone, que tipo, se a gente for lá fora, aí o caso a gente consegue ir pro PVP e tudo mais. E olha que legal. Será que nós já na Faction conseguimos batermos ou não? Eu acho que não, deixa eu dar uma olhada aqui, entramos. Okay. Não. Não dá. Caraca. Mas pessoal, vocês tinham que ter visto eu a testar aqui a cena do PVP. É que quando não eu tinha bati o Faction no Wolf, ainda. Sim, nós não tínhamos Faction. Quando eu bati no Wolf e o Wolf me bateu, subiu esta parede para lá para cima. Esse muro sumiu. Mano, nossa senhora. Foi muito louco. Nós não conseguíamos entrar até acabar o tempo. E se vocês estiverem aqui em PVP e vocês... Tipo, o vosso tempo ainda não tiver acabado e tiverem a parede e quiserem saber quando é que a parede vai sumir para vocês poderem entrar, vocês fazem /CT. /CT? /CT. CT, /CT. No caso aqui diz que não estamos em combate. Ah, sim, falou que então nós conseguimos entrar. Se vocês estiverem em combate, provavelmente vai dizer tipo, faltam, sei lá, 20 segundos, 10 segundos, assim. Sim. Ó, aqui é o mundo, né, caso mesmo, das factions, que tem as casas. Vocês têm que ver, galera, eu fui me encontrar com um caso, o tanto de casa explodida que tem, velho. É absurdo. Mas beleza, aqui é o shopping, compra as coisas normais, né, casa, tipo, armadura, espada, exato, essas coisinhas. Materiais, tudo. Qualquer coisa. Aqui são as pessoas que dão dinheiro pro servidor, se não me engano. Sim. Que eles vão ter um rank, vão ganhar coisas, etc, etc, etc. Sim, aliás, sobretudo, kits. Se kit? Vocês fizerem barra kit, faz aqui, faz barra kit. Kit o quê? Barra kit só. Vão te aparecer os kits todos. Tenho aqui o kit VIP, o kit Skyfox, o Shadow Fox e o Mystic Fox. Eu posso pegar qualquer um, se vocês virem, tu podes pegar o VIP Plus, eu acho.
VIP. O VIP e o VIP Plus são os que tu podes pagar. Nós já temos marcado aqui o VIP, é porque nós já pagamos. Eita. O VIP. Ih, não tinhas coisas para... Meu Deus do céu. Mano, dropa as coisas que tu não, que não precisas. Meu para Deus. Pegar as coisas. Meu Pai. Deus. Meu Deus do céu. Pega as coisas que tu não precisas. Pega aí também algumas coisas que eu... Espera aí. Calma. Meu Deus. Da Delian, isto, as seeds não são necessárias. Maçã dourada, meu Deus do céu. Acho que já está. Acho que já está. Pega os blocos. Não, não, pega os blocos, pega os blocos. Pega aí, pega aí, pega aí. Os blocos são necessários. Pega aí. Espera aí, calma. Deixa-me ser inventário. Aham. Tá. Ok. Calma. Pronto, está feito. Pronto, não aconteceu nada aqui, tá tudo caraca, em ordem. Caraca, foi sem querer. Vocês viram como que funciona, né, galera? Fiquem ligeiros que vocês tiverem comentário cheio, vai acontecer a mesma coisa que aconteceu comigo aqui, hein? Exatamente. E sorte que eu tinha um caso aqui comigo também. Token aqui é pra encantar, provavelmente, né? Aqui é pra encantar. Nós gastamos aqui os tokens pra encantar. Então, simplesmente isso. Entendi. Loader, leaderboards. Leaderboards. Leaderboards é tipo, ah, quem é que fez mais kills, quem é que morreu mais. Ah, então o caso vai estar aqui no quem morreu mais. Óbvio, né? E vou ganhar chaves de crates. E aqui eu não sei o que, acho que é uma boca de água só. Não, aqui, aqui é para ser a loja dos doadores, só que ainda não... Não está pronta. Ainda não está pronta. Entendi. Então esse daqui é basicamente o spawn, né, galera, que vai ter aqui pra quando vocês entrarem. Lembrando que é o Factions Vulcan Factions. É, você vai entrar numa lava, galera. Você vai entrar no servidor, vai clicar na bússola, vai na TNT e você pula na lava. Aí você vai entrar aqui onde eu e o caso estamos jogando, beleza? Sim. Bom, vamos entrar então no mundo, que caso? Bora lá entrar. Ah, espero que a gente não vai cair junto, né? É, óbvio que não. É, eu não faço ideia, mano. Óbvio que não. Aonde você tá, mais ou menos? Ixi, eu spawnei em 2000 por menos 600, mano. Ah, você tá perto de que mim. Que longe. Ah, sério? 2000 quanto você tá? Tô em 2013 por menos 600. Vem vir pra 2600. Meu Deus do céu. Quanto você tá? Tô indo pra 2600 agora, tô em 2020. 2020 menos... Tá, eu tô em 2000 menos 1300, mas eu tô indo pra você. É? Sim, sim. Qual que é o seu Y? Seu Z, na verdade? O meu Z é... Peraí, é menos 500. Menos 600. Ok, então vai diminuindo. Calma... Mano, eu odeio ver coordenado, sabia? Eu também, mano, não gosto mesmo nada. Nossa. Mas como é que nós vamos fazer? Porque nós supostamente já temos um lugarzinho de base. Verdade, eu vou mostrar então. Galera, eu vou lá pro negócio então, pra nossa base, pequena basezinha que eu e o caso já começamos a fazer, né? Que eu também não vou mostrar as coordenadas, porque senão vocês vão vir aqui e destruir tudo. Vocês vão ter que ralar pra descobrir onde são. Onde é, na verdade, onde são, não. Então, eu já volto e a gente vai pra lá. Bem, galera, já estamos aqui onde eu e o caso vamos morar. Pra variar, e a gente tá morando numa casa. Pra variar, né, cara? Mas tem que ser, porque senão vão nos destruir a casa. Mano, a gente tinha um monte de coisa. O quê? Uma coisa, tu não estás a mostrar coordenadas, pois não? Não tô. Ah, ok, pronto. Obrigado. Eu vou colocar baú aqui, mano, que meu inventário tá tudo lotado, caso. Sim, mas coloca só as coisas simples, tá? Não coloques as coisas todas... Tá, mano, tu estás a colocar a obsidian toda, mano. Não coloques, mano. Tá bom, relaxa, calma. Que esta não é uma casa, não, nós não temos aqui a casa protegida e ainda nos podem roubar isso tudo. Calma, vou deixar essa armadura de ferro aqui. Então, vou continuar aqui a minerar. Vai minerar, mano, agora? Eu vou ter que tirar aqui alguns materiais, porque, meu Deus do céu. Tá solda, né, casa? Tá complicada a situação aqui. Mano, a gente minerar aqui um pouquinho. Fazer uma plantação, velho. Queres fazer uma plantação? Bora fazer uma plantação então. Sim, que a gente vai começar a morrer de fome nesse negócio. Vamos fazer então aqui numa gruta. Numa destas grutas. Ah, na gruta mesmo? Você quer fazer? Sim, claro. Não vamos fazer lá fora. Achas que vamos fazer lá fora? Mesmo a chamar a atenção. Olha, temos aqui a nossa base, tá? Eu tinha começado a fazer aqui. Sério? Uhum. Nós não temos ferro. Nós vamos precisar de ferro pra poder fazer o balde. Sim. Pra poder trazer ar. Realmente. Eu peguei aqui algumas sementes já. Caraca. Ô, tem umas montanhas loucas. Dá pra fazer uma base aqui também em cima, hein? Sério? Uhum. O problema é que essas bases que nós podemos fazer ali em cima nos podem atacar e estamos lixados. Esse é o problema. É complicado. Eu quero ver quem que vai ser o primeiro a destruir nossa base, cara, sabia? É, mano, eu também gostaria de ver, mano. Nossa, mano. Olha, ferro, achei ferro, mano. Boa. Boa. E eu sei que tem muita gente que tá assistindo agora que é muito bom em Factions também, que sempre jogou, sim, né? Que, mano, são sei lá. São viciados. Né? E, mano, já me falaram que vicia Factions, sabia? Sim, mano.
Ficam okay. viciados em tentar destruir as bases dos outros, e então tu ficas com raiva, tipo, porque acho que ainda por cima te diz quem foi a faction que destruiu a tua base, estás a ver? Certo. Então tu começas à procura da casa dessa faction, mano, para destruir com tudo, estás a ver? Até parece uma loucura, mano. É, parece o Resende mesmo. Tá, beleza. Vou colocar aqui, eu vou minerar um pouquinho também. É, galera, a nossa faction chama como caso? KSK? WSK? WSK. WSK. Que é WSK. Que significa Wolf e o Sarcasmo, né? Óbvio que o Wolf vem primeiro, né? Óbvio. Eu não consigo ser, tipo, dono, subdono da faction, só, tipo, participante mesmo. Acho que eu sou da participante, se não me engano. Tô bem triste. Já fica participando. Tá, achei, né? Ferro aqui também. Ai, meu Deus. Ah, eu vou morrer, caso. Sério? Não. Mano. Se eu morrer, eu perco tudo, né? Perdes tudo, mano. Fica tudo dropado no chão. Meu Deus. Alguém dá um game rule aí, por favor? nunca pedi nada pra vocês. Tá, tu vai sair essa lava daqui. Eu vou ali pegar aquele ferro. E esse carvãozinho aqui que vai ser importante pra nós no começo aqui. Uhum. E ferro? Por que a gente vai pegar ferro se a gente já tem uma armadura full ferro? Vou fazer balde! Mas a gente vou fazer a nossa plantação! Verdade. Você tem quantos ferros aí já? Já tenho 6, tá aqui, dá pra fazer 2 baldes. Ah, tá de boa já. Já fiz um balde. Calma, vamos ver aqui. Eu precisava fazer. Rápido aqui. Você tá muito rápido, português, melhor parar. Melhor parar, beleza. Aqui, ok. Ah. Ó, tem muito ferro aqui, tem muito ferro aqui. Muito. Então pega aí o ferro que eu já tô aqui a fazer a... Já coloquei aqui a água, já tô colocando aqui a água. Ferro, um pouco de carvão também que estamos pegando, tô pegando. E diamante, tem que achar também diamante? Ah, convém, né? Que é pra fazermos a nossa armadura de Dima. Vai ser bem lixado, mas vai ser fixe. Nossa, mas dá pra comprar também, não dá? Dá pra comprar, eu acho. Mas precisamos de muito material. Tínhamos que ir à loja. Mas depois que, tipo, devemos lá ver. O que que utiliza de dinheiro esse servidor aqui? Não faço ideia, teríamos que ver a loja. Acho que dá para ir barra shop, estás a ver? Não sei. Imagina a gente comprar um. Se quiseres, bora lá ver. Queres ir lá ver? Será? Bora lá ver. Vou fazer aqui barra shop. Barra shop. Ah, olha, abre logo! Ah, é dinheiro mesmo ali, ó. Ih, é dinheiro mesmo. Como é que conseguimos isso? Não sei, velho. Falar pra você que eu. Será que se eu colocar barra mana e aparece meu dinheiro? É, deve aparecer, deixa eu ver. Ah, eu tenho exato zero. É, eu também tenho exato zero. Nossa. Nossa, eu tô pobre, né? Não, só aqui no jogo. Como é que é? É, pior. Mas como é que nós vamos conseguir dinheiro? Eu não faço mais mimida. Eu aí, acho que tem que vender recursos, tipo ferro. Ah, nós temos que ir mesmo à loja lá vender, mano. Aquela loja lá, aquele teleporte lá. Nós temos que ir lá vender os nossos recursos, mano. Tem que vender minérios, esses negócios. Ah, é assim mesmo, provavelmente é assim. É, exatamente. É mesmo isso. Caraca. É a única forma de conseguirmos material. Por isso mesmo é que as pessoas se matam a minerar para caraças para poder ganhar dinheiro, para poder comprar as coisas. É mesmo isso, é isso mesmo. Pronto. Eu sou um gênio, né, velho? Meu Deus do céu. O problema é que acabaste de dizer aquilo que, meu Deus do céu, nós vamos ter que nos matar aqui para poder arranjar materiais decentes, mano. Meu Deus do céu, por favor, não destruam nossas coisas, por favor, nunca pedi nada para vocês. Mano, meu Deus do céu. Pois é, outra coisa, pessoal. O quê? Vocês podem entrar na nossa faction. Sim, a gente vai selecionar alguns mais pra frente aí. Quem que vai entrar? É. Quem quer pertencer à nossa faction, cuidar das nossas coisas, lutar conosco do nosso lado nas batalhas de factions e etc. Nossa, vai ser bem louco. Batalha tipo de faction, que louco que é. Vai ser bem louco, mano. A série vai ser muito louco. Tô muito empolgado pra esta série, a série. Eu espero que vocês gostem, sério. Eu nunca pedi nada pra vocês. Tá, tô aqui em cima. Digam aí, por favor. Ó, o caso já começou a fazer os negócios, olha. Óbvio, né? É óbvio. Tá, sou trabalhador, irmão. Eu tenho que derreter o ferro, será ou não? Óbvio, né, caraças? Ah, não me respeito. Tá, ok, nós precisamos agora de terra. Eu vou deixar um baúzinho só pra, tipo, carvão esses negócios aqui. Ok. Um cara aqui, cara, um cara aqui. Tem? Não. Sério? Não, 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 é um, meio que um bug que acontece. Eu tô zoando. Aparece, tipo, como se tivesse... O quê? Deixa eu tirar aquela crafting table aqui. Mas às vezes acontece meio que um bug. O quê? Que parece que há uma pessoa aqui, mas não tá. Sério? Sim. Por que será? Não sei. Deve ser porque ainda tá em fase de teste também. O server abriu só hoje. Sério que abriu só hoje? Só hoje que abriu. É?
Caraca, o Vulcan's velho. Factions abriu hoje, mano. Nós somos dos primeiros players, mano. Nossa, gente, é o Zika, então? Aham. Uh-huh. Deve ser o Zika, sim. Deve ser, sim. Deve ser o Zika, sim. Deve ser o Zika. Somos o Zika até o pessoal entrar. É, até a galera começar a entrar. Quero ver quem que vai ser o Zika daí. A gente vai ser o Zika de baixo, tá ligado? Vamos tomar uma zicada na cara, que meu Deus do céu. Meu pai amado. Bom, galera, então eu espero que vocês entrem aqui pra jogar com a gente. A gente vai estar aqui jogando, mano... Mano, eu tô falando sério. Quando o caso tá ligado, quando a gente vicia em alguma coisa, pelo amor de Deus, a gente não para. Ah, sério, não paramos, não é por nada, mano. Então, velho, se vocês gostarem dessa série, por favor, deixem nos comentários também. Deixem um like favorito embaixo. Nossa, achei que era um player, caso. Filho da mãe, não, velho. Então, é. Deixem um like favorito embaixo. Venham aqui no servidor jogar com a gente, que vai estar aí na descrição, junto com o site da loja e essas coisas, vai estar aí na descrição, beleza? E é isso aí, galerinha. Caso, a nossa fashion vai ser melhor ou não vai? É óbvio que vai ser melhor, já tô a fazer até a plantação aqui de melancia e tudo. Nossa senhora, nossa, vai ser muito zica, meu Deus do céu. Vai ser muito bom, louco. Então entra aí pra jogar e é nóis, galerinha. Aqui embaixo tem o meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Me segue lá que é nóis. É isso aí, um beijo, um abraço e...